É, Globo, já tá indo, irmão. Ah, amor, eu entendi agora. Viu? Ah, amor, vai sair por aqui, não vai? Ele vai dar a volta. Dá a volta. Não dá pra ver ninguém da janelinha. Né, amor? Não sei se tá vendo, não. Mas tá ok. Você acha que ele não tá vendo? Quer ver? Não tá vendo. Ah, ele vai decolar lá do outro lado? Eu vou ver.